E aí, pessoal, eu estou aqui mais uma vez e dessa vez eu estou trazendo para vocês mais uma videoaula e eu quero mostrar para vocês nessa videoaula como deixar o menu e a legenda do Deadpool em português. Isso para Xbox 360. Então, vamos lá. Eu vou até aproveitar para tirar algumas dúvidas de algumas pessoas que vem me perguntando como algumas dúvidas, né, sobre o Xbox. Primeiro, para fazer isso aqui, vocês vão precisar da dublagem, da legenda, né, que é o arquivo que eu vou deixar na descrição até do vídeo. Esse arquivinho aqui de 999 KB apenas, KB, e a imagem do jogo em formato ISO. Aí, vocês, para fazer antes, vocês cliquem no botão direito da ISO de vocês. Cliquem no botão direito, vai em propriedades. E essa opção aqui, ó, somente leitura, ela tem que estar desabilitada, como ela está aqui agora. Caso não tenha, você marque ela e dê OK. Pronto, só isso. Depois vocês fecham e pronto. Por quê? Porque se vocês não deixarem essa opção desabilitada, quando vocês forem acessar ela com o programa, esse programinha aqui é Xbox Image Browser, ele vai dar acesso negado. Então pronto, beleza. Vocês vão precisar desse programinha aqui também, viu? Então vocês abrem o programa, vai em File, Open File Images, Open Image File, aliás. Vão na imagem de vocês e aqui vocês vão clicar aí nessa opção aqui, mais trans games localizações, esse aqui no mais. Depois nessa opção aqui tem um mais aqui também, eu vou clicar aqui agora, ó. E clica aí nesse nomezinho aqui, Xenon. Pronto, beleza. Agora aqui vocês vão clicar com o botão direito nessa opção aqui, né, na terceira, na quarta opção aqui, com o botão direito, e nessa opção abaixo, Replace. Clica nela, vai lá na pasta onde está a dublagem do seu jogo e clica nesse arquivo aqui que está com o mesmo nome do que você clicou aqui, ó. Isso é para fazer a substituição do arquivo. Clica nele e abrir. Depois OK aqui. Pronto, só isso mesmo. Agora vocês podem fechar o programa. Mais nada. Agora vocês convertem o jogo para formato Gold usando o programa ISO Gold. ISO God 2 ou aquele outro programinha que eu não estou lembrado agora o nome, que converte também para Gold. Vocês devem saber já, até eu não estou lembrado agora. É ASIO, parece, acho que é ASIO, que vai funcionar também. E vocês também podem gravar o jogo na própria mídia, para caso você não tenha RGH ou JTAG, que vai funcionar normalmente também, pelo menos com algo. Eu já fiz isso em alguns jogos e deu certo. Então eu acredito que com esse também vai funcionar se você gravar o jogo na mídia. Agora eu vou mostrar para vocês o jogo funcionando. Isso no formato Gold no meu Xbox. Eu não vou ter como testar na mídia, porque eu não tenho Xbox com LT. Meu Xbox está com RGH. Então eu não tenho como testar. Então se você quiser poder testar aí e deixar nos comentários, eu ficaria agradecido. Mas eu acredito que vai funcionar, porque eu já fiz isso com outros jogos e deu certo. Então vamos lá, né? Agora vamos pro Xbox para mostrar para vocês que tá funcionando, beleza? Vamos lá. E aí, galera, beleza? Eu tô aqui trazendo para vocês o vídeo
mostrando que tá funcionando a dublagem do Deadpool no Xbox, né? Isso, no caso, a legenda e o menu do jogo está em português. É, se vocês tiverem com alguma dúvida, antes de fazer esse tutorial, vocês façam uma cópia da sua imagem do jogo, porque caso vocês façam algo errado, eu acho que não tem como consertar. Então vocês terão que baixar novamente o jogo. Então, vou só mostrar aqui para vocês que está funcionando normal aqui o jogo. Ele ficou com legenda e com o menu em português. Esse jogo aqui, eu sei que muita gente gostaria de jogar ele com a legenda, né? Pelo menos para você entender a história do jogo, né? Fica mais fácil para muita gente. Deixa eu começar aqui, só para mostrar, só não vou. Não, só vou, não vou, acho que não vou nem iniciar o jogo, só vou mostrar que tá com o menu em português, então daí vocês já vão ver que tá funcionando sem problema mesmo o jogo. Olha, pressione, tá vendo? Vocês estão vendo que ali tá em português já. Vou iniciar aqui. Olha, ó. Campanha Desafios Ajustes. Tá, então, vocês estão vendo que tá funcionando aqui, ó. Então pode fazer. Esse tutorial é para quem tem RGH ou LT 3.0, também funciona, e 2.0 também funciona também. E 2.0. Então podem fazer aí que vai funcionar normal. Vou só iniciar aqui um pedaço de nada para vocês verem e vou encerrar o vídeo. Então é isso, né? Espero que vocês tenham gostado. E dê um like aí para ajudar na divulgação do vídeo aí. Se inscreva no canal e boa sorte aí, pessoal. Beleza. Fui.